Igual a sua história com Anthony Kids, Pô, né, cara? Opa, pariu, eu não quero cara. te fazer contar de novo <laughs> essa história, porque ela já virou... Não, eu tenho orgulho, já... cara. Olha, olha, peraí, olha a coleção aqui, ó. Treta com a banda do Axel do <laughs> e, e, e quase treta com Anthony Kids, mano. Que Tem... só não rolou porque você não quis, porque é, ele, é, é, ele acho tava que, praticamente que... pedindo, sim, né, cara? Sim, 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 sim. Conta bem resumido, cara. Não, só eu acho que quem... assim, já, já é uma maneira que eu não agiria tá resumindo é meu o cara veio aqui pro Brasil e, e ele tinha ele tem um grande amigo dele fotógrafo esse fotógrafo tinha feito um ensaio com é, na mesma tarde ali que ele tava no Brasil com a minha namorada da e, na época e a gente se encontrou mano a gente foi jantar junto eu a, a minha ex-namorada o, o fotógrafo e o Anthony uhum. só nós quatro não sei o quê. que a honra que dá, né? é super num um japonês aqui na Vila Madalena e tal é, depois fomos no show dele, depois fomos no pré-show, uhum. no pós-show dele tal, que foi aonde realmente rolou toda a situação. No pós-show era aniversário dessa minha ex-namorada e ele, é, o Flick, tava discotecando. Foi, uma puta, foi um puta rolê, meu, porque eu fiquei bem próximo a ele mesmo, uhum. assim... É, só que ao mesmo tempo essa proximidade nossa era porque o cara tava de, de olho ali e tal uhum. e aí, Acho que a nesse... gente não falou ainda só para quem ainda não tá entendendo que o Anthony Kids é vocalista do Red Hot Chili Peppers isso e aí nesse pós show do Red Hot aqui no Brasil teve um eles fizeram uma festa num bar chamado Número lembro, aí, lembro. e lá embaixo tinha uma uma balada é, exclusiva nesse número e tal e o Fli discotecou a noite inteira só música mano ele velho. só discotecou música brasileira que animal o Fli imagina tocar umas bossa nova. Não, surreal, surreal. Ainda um cara com o groove, do e batia Flea, uns né, negócios, fazia uns sons meio batendo ao uh -huh. vivo ali junto, muito louco assim. E aí o Anthony foi lá cantar parabéns pra minha mina, não sei o que, pra minha mina, horrível também falar assim, mas pra minha ex-namorada uh -huh. e tal. E meu, e ali o Anthony que é o maior ídolo da ele era até então quando eu, na, na época que eu tinha ídolos na vida que eu achava que dava para ter assim tipo meu ele era o cara velho grande parte da minha da minha do meu ímpeto durante a MTV era por causa do Anthony Kids eu devo muito ao Anthony Kids mesma coisa eu com muito é. mesmo assim coragem uhum. é, bater de frente com pessoas legal foda se, ligar o foda -se é, acreditar naquilo que eu tava fazendo e, e em ser diferente mano o cara tem uma, um papel fundamental na minha vida e, mano, e aí de repente o cara me dá essa pisada de bola ali, né? É, e tal. É um ídolo seu desabando Nossa, na sua frente. mano, cara, eu não cara, sabia cara. o que fazer. Mano, e depois ele ligava pra ela, mano, e, e, da... e caía na caixa postal. E era A.K. A.K., tá ligado? E ele se coloca na. No... É, mano, é. Aí, então assim, mano, um, uma situação surreal. Tá ligado? Não, surreal, mano. Justo, cara. Justo Podia... eu. Justo. Mano, que porra, Podia velho. Ser sei lá, e tá eu, ligado? E eu pensava muito isso. E aí, cara, depois. Tudo passou, né? Hoje em dia, 2021, tudo passou. Isso foi em que ano? Isso foi em dois... Isso foi. Boa pergunta. Tá vendo legendárias? 2014? 20, do, 2013, 2014, foi uhum. por aí. Foi a última vinda ou penúltima vinda deles aí. É, cara, o tempo passou, o relacionamento acabou, o amor uhum. aí, a paixão passaram Sim. também. Você consegue analisar fica as mais coisas fácil sobre de um perdoar. outro, perdoar, mesmo que ele não peça desculpa, fica mais fácil faz perdoar. E eu posso falar, cara, eu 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 não podia esperar outra coisa vindo dos Guns N Roses vindo do Anthony Kids entendeu esses caras são tudo uns loucos mano viajam pelo mundo inteiro e a tal a realidade a visão de mundo desses caras é completamente com o mundo Cara, ele gira ele, ele, em ele, torno comeu, deles, ele comeu o japonês tá inteiro de com a mão Foda-se. Foda-se, tá assim, mano. Foda-se. Ele comeu o japonês inteiro. O cara, o cara é outra coisa. Uhum. Ele acordava, ele tava no Emiliano, no hotel é um Emiliano. É o cara que não tem que puxar saco de ninguém, tá ligado? Então foda-se. Ele, ele acordava, pegava o helicóptero no Emiliano, surfava em maresias, voltava a fim de tarde, ia passar o som. De boa, Voltava, né? tá ligado? E, porque tudo ele, pronto pra ele, ele fazer pronto. o que ele quiser. Ele chega no país ele pergunta qual é a praia mais da hora pra eu surfar. Os uhum. caras falam, é a praia tal. Ele fala, então amanhã é. o helicóptero aqui de manhã me pega com a prancha, não sei o é, que. o normalmente, quando ele vem, ele fica no Rio. Vai, faz o show em BH, volta pro Rio. Vai, faz o show em Brasília, volta pro Rio. O cara Rio, gosta de ficar tá no ligado? Rio. É, ele gosta de ficar no então, Rio. Então, assim, cara, eu, eu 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 acho que no fim eu tive aí também uma uma sorte, assim, a honra de cruzar e de conhecer. Isso e que eu e te de falar, de, cara. E de... Eu preferia ter uma história com o Axel cagando comigo do que continuar <laughs> que eu não tenho uma história. A minha única história com o Axel é, é que eu quase peguei <laughs> ele no. <laughs> quando me eu voltei pro Brasil, eu, eu meus pedras no mesmo, no mesmo hotel, tá ligado? Então eu sempre fico no Hyatt aqui em São Paulo Caralho. pra trombar com os caras. Já trombei com o Duff, tive uma experiência meio chata com ele, ele foi meio cuzão. Mas eu entendo que eu também fui. Uh -huh. eu já, já conto. Eu e o Axel, eu acordei cinco minutos atrasado pro café da manhã. a Hora que eu desci, minha amiga falou: o Axel acabou, acabou de, de subir. Passar. Ele tomou café da manhã aqui. No... Porque ele fui. toma no quarto, ele não sai do quarto. Então, ele descer para tomar café da manhã já é era raro. Eu pegar ele lá já era muito mais raro. E o Duff e eu, com essa minha amiga, a gente ficou na frente da academia do, do Hyatt, que a gente sabia que ele tava lá, que as coisas vão correndo, né? Lógico. Você tem seus informantes, Lógico. tá ligado? Maurício Meirelles fica comigo, <laughs> ou o Axel tá em tal lugar, ou não sei o que lá tá onde, tá ligado? <laughs> que ele é muito fã também. Ah, é mesmo? Caralho, é fanzaço, eu não, sabia, é não sabia, Que legal. Aí o Duff saiu da academia, eu e minha amiga, tipo, travamos, mas não falamos nada. Pô, o cara tá saindo, tá, tá suado e tal. Ele foi de uma academia, foi pra outra, que era uma do lado da outra. A gente não abordou, não falou nada. Deu um minuto, veio três armários, assim. You can't stay here, motherfucker! tirar. Eu tô Deu esperando de... o elevador. O cara, há 20 <laughs> minutos, olha falei que eu só pego o elevador quando ele vem do 13 terceiro. É superstição. Eu tenho superstição, é. lá.